Sí, que Shotgun. Game over. Catch. Minha Roquete Tigre. Sou eu, Capitão Man. Mas o que foi isso? Que merda! E quanto você, foi você que fez isso? É, foi você que fez isso? Você, velho! Desmaiar aquele cara que eu tô com a maneira de também fazer vários crimes aí na rua. Então, você vai ser preso. Ei, parada aí! Fala que não saiu de paz! Por que ele saiu de paz? Ele é um foragido fora da lei! Quer deixar ele em paz? Porque você não sabe que eu sou o famoso do Uruguai. Você não sabe. Agora tá sabendo. E agora?
bem. O que ele fez com você, hein, senhor? O que ele fez? Fez mal pra você, mas tudo bem. Tchau. Muito bom. Ei, o que você tá fazendo? É. O que que foi? Eu estava protegendo esse gato aqui com aquele cara. Não me diz que você é um deles. Ah, não, você não pode me largar!